O nosso país ele foi fundado no processo de colonização, né? Todo mundo aqui sabe, todo mundo aqui lembra da época da escola e por aí vai. Um processo que o Caio Prado Júnior, né, classificou muito bem como o sentido da colonização. O Brasil foi criado como uma empresa colonial para produzir riquezas e exportar para fora, a partir de força de trabalho escravizada, força de trabalho negra, trazida de África majoritariamente, e com um processo também de extermínio e escravização dos povos originários. Então o Brasil aqui surge como um produtor de riquezas para fora, ou seja, uma inserção internacional subordinada. E esse processo do Brasil ser um produtor de riquezas a ser enviado para fora é uma permanente na história brasileira. Porque como a gente bem sabe, quando vem a independência do país, ele continua fundamentalmente um país de base agrária e escravagista, né? O grande latifúndio, produtor, a parte de força do trabalho escravizada, fundamentalmente café, século XIX, mas tinha também a borracha e a cana-de-açúcar no Nordeste. Quando vem o processo de proclamação da República, fim da escravidão e por aí vai, o nosso país não deixa de ser um país subordinado na ordem internacional, porque o colonialismo português já tinha sido superado, né, formalmente, já era um país independente, aí vira uma república, acaba a escravidão, e está o capital inglês, o imperialismo inglês, comandando o sentido da economia brasileira. E assim vai paulatinamente. O Brasil nunca deixou de ser, até agora, um país que na ordem internacional, na acumulação mundial capitalista, na divisão internacional do trabalho, que nome teórico a gente quiser dar, é um país subordinado. Não é um país que determina seu destino, não é um país que determina sua economia, não é um país que determina o seu padrão de consumo tecnológico, seu padrão de consumo cultural. Nós somos um país subordinado. Isso tem vários exemplos que a gente poderia pensar. Vamos dar um exemplo, acho que clássico, né? Todo mundo, meio que quando vai debater o tema, trabalha esse exemplo. O Brasil é um dos maiores produtores do mundo de alimentos, tem uma disponibilidade de recursos hídricos fantástico, uma disponibilidade de terras agricultáveis fantástica, e boa parte desses recursos naturais do país está sendo usado para plantar soja e para pecuária, enquanto mais de 20 milhões de brasileiros estão passando fome. E a gente está exportando, grosso modo, soja, minério de ferro, petróleo bruto, carne de vaca, carne de porco, laranja e por aí vai, inclusive, exportando petróleo bruto, exportando minério de ferro bruto e importando os produtos refinados, né? Então a gente vende para fora o petróleo bruto e compra a gasolina, o diesel, os petroquímicos e por aí vai. A gente vende o minério de ferro bruto e compra o trilho de ferro da China, que foi o que aconteceu recentemente na Bahia, né? Estão construindo uma ferrovia ali no interior da Bahia, não vou lembrar agora o nome da região, e aí a empresa, junto com o governo baiano, comprou 20 mil trilhos de ferro da China. Só que os trilhos de ferro foram produzidos a partir de minério de ferro extraído de Minas Gerais. Então foi extraído minério de ferro ali em Minas, destruindo a região, né? Porque a mineração causa vários impactos ambientais, sociais, ataques a povos originários, povos quilombolas, poluição, adoecimento de pessoas, câncer, problema respiratório, o que você imaginar de desgraça, a mineração está envolvida, foi retirado, a Vale do Rio Doce ganhou muito dinheiro, em que boa parte dos acionistas, inclusive, são estrangeiros, o minério foi vendido para a China e a gente compra de volta na condição de trilho de ferro minimamente processado. Vou pedir licença para vocês para tirar a máscara, porque está abafando minha voz. Então, note, o Brasil desde sempre é um país que ele não se determina. O Brasil seria um país que deveria ter, por exemplo, uma infraestrutura de metrô, de trens de alta velocidade, por aí vai. A gente tem uma geografia ótima para ser um país cortado com um transporte maravilhoso de trem, de metrô. Mas a infraestrutura do Brasil é majoritariamente rodoviária. Por quê? Porque nos anos 50, uma das principais demandas do imperialismo era garantir com que fosse criado mercado consumidor para as indústrias automobilísticas que tinham uma certa defasagem tecnológica, ou seja, já tinham desenvolvido novas tecnologias de produzir carro, de produção de carros, só que
essas novas tecnologias tinham sido produzidas e as antigas ainda não tinham vencido, amortizado o valor. Que é uma forma de dizer o seguinte: se investiu um determinado montante de capital para produzir uma máquina que faz máquina, essa máquina foi produzida, só que antes de todo o valor ser pago ou dela dar todo o lucro necessário, já se criou uma máquina mais avançada. Portanto, essa máquina, um pouco retardatária, precisa ser vendida para algum país mais atrasado, que vai criar uma indústria automobilística, vai ser uma indústria automobilística que para o país que vai receber vai ser até avançada, mas para os padrões mundiais, não. Que grosso modo é? O Brasil instalou uma indústria automobilística e tomou a decisão estratégica de fazer a maioria do transporte de mercadorias e de pessoas a partir de meios rodoviários, não porque era o melhor para o país, não porque era o melhor para o povo trabalhador do país, porque era a necessidade da Volkswagen, da Ford, das grandes montadoras e dos seus respectivos governos, países imperialistas. Então, tudo que a gente pensar no Brasil, em termos de produção de riqueza, em termos de consumo, está subordinado ao papel de país dependente. Quando a gente olha, por exemplo, parece besteira, né? Mas quando a gente olha para as salas de cinema brasileiros, o que é que tem? Tem basicamente filme da Marvel, algum filme de super-herói da vida, né? Tem algum filme da Leon Gates, algum filme de terror meio vagabundo, que o roteiro é quase que igual. Aí vai ter uns dois ou três filmes da Globo Filmes, que tem uma estética de filme, que é uma estética de filme B dos Estados Unidos. A linguagem é mais ou menos a mesma. Vai ter, talvez, algum filme francês da moda e agora algum filme coreano. Né? Um parasita, um negócio desse da vida. Quando você para para ver cinema brasileiro que retrate realmente o que é o nosso país, a gente não vê. Eu, por exemplo, não lembro de ter visto um filme brasileiro que foi filmado no Rio Grande do Norte. Eu não lembro de ter visto um filme brasileiro que foi filmado no Amapá. Foi filmado no Maranhão. Na Amazônia, eu lembro daquele filme da Tainá, né? A Índia, lá da Globo. Mas, enfim, é isso, assim. Percebe? Então, padrão de consumo musical, cinema, roupas, o que a gente produz, como a gente produz, tudo está determinado por movimentos internacionais do capitalismo que nós não determinamos. Esse microfone aqui provavelmente não foi produzido no Brasil, esse ar-condicionado provavelmente não foi produzido no Brasil, esses equipamentos de som provavelmente não foram produzidos no Brasil, aquele notebook com certeza não foi produzido no Brasil, no máximo foi montado na Zona Franca de Manaus. No máximo. Então, essa é a primeira coisa, a gente perceber que nosso país é um país de capitalismo dependente. O que é que significa isso? Veja, capitalismo é capitalismo em todo lugar do mundo. Capitalismo francês é igual ao capitalismo brasileiro, que é igual ao capitalismo argentino, que é igual ao capitalismo holandês. É igual, porém é diferente. Parece um jogo de trava-línguas, né? Mas seria algo próximo de um dos princípios da dialética. Veja, o Brasil, assim como a França, é um país que tem propriedade privada dos meios de produção, que tem exploração da força de trabalho, que tem apropriação da riqueza socialmente produzida, ou seja, a classe trabalhadora que produz a riqueza não se apropria dela, etc. Beleza. Só que o capitalismo francês é um capitalismo central. A França, a Alemanha, os Estados Unidos, por exemplo, são países imperialistas. O que é que isso significa? Significa que a França é um produtor de tecnologia majoritariamente, não um consumidor, como é o nosso caso. Nós somos consumidores de tecnologia. Nós não produzimos tecnologia. Significa que a França tem um papel maior em definir os rumos da economia mundial e não só acompanha esses rumos. Nós, fundamentalmente, acompanhamos esses rumos, porque nós não definimos isso. Significa, dentre outras coisas, que a França tem níveis de educação, de cultura, de acesso a direitos básicos muito maiores que os nossos, porque eles precisam, dentre outras coisas, de uma força de trabalho melhor treinada, melhor capacitada para processos produtivos mais complexos, né? Então, se você tem 50 milhões de trabalhadores trabalhando no comércio, no serviço, que é basicamente lanchonete, açaí, academia e telemarketing, você não precisa de muita educação, você não precisa nem de uma UFRN, assim, em última instância, tá ligado?
A gente, enquanto estudantes universitários ou futuros profissionais, é cada vez menos útil tomados individualmente. É muito útil ter um exército industrial de reserva. É muito útil ter muito assistente social formado para baixar o salário dos assistentes sociais, muito psicólogo, muito contador, muito administrador, muito advogado, porque quanto mais tem formado procurando emprego, você baixa a média salarial. Né? Todo mundo aqui, inclusive, deve estar ou vivendo isso ou se preocupando que vai viver já já, porque essa é a realidade de hoje do nosso país. Então, veja, essa é uma das principais características. A gente está permanentemente enviando riqueza para fora. Enviando riqueza para os centros do capitalismo mundial.